Então, pessoal, mais um vídeo para vocês aí, pessoal. Eu vou soltar um trechozinho aí da motocicleta, um pedacinho da motocicleta que teve outro vídeo diferente para vocês, que teve aí em Natal, Rio Grande do Norte. Em seguida, eu vou soltar o vídeo para vocês que teve hoje na parte da tarde em Belém, do Pará, para vocês verem a força do nosso presidente. E para aquelas pessoas que tá contando os dias, porque tem pessoas aí que tá achando que o Santos vai ganhar, tá contando aí os dias e horas, parece que e talvez minutos, segundos, que acha que em 2023 o Santos vai comandar de novo a nosso país. Eu quero falar para vocês que para o Santos de vocês ganhar, primeiro ele tem que ter voto na urna, coisa que ele não tem. Nem popularidade, não pode nem sair às ruas direito. E nosso presidente é assim por onde passa. Isso eu estou falando para o pessoal da esquerda. Então assista o vídeo aí, pessoal da esquerda aí, para vocês ver quem realmente está em primeiro turno nas pesquisas das ruas, na data povo. Assista, veja o vídeo aí, pessoal. Pois é, pessoal. Vocês estão vendo aí viram o vídeo aí de Rio Grande do Norte. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, agora de Belém, pessoal. É, pessoal, eu acho que quem vai é ele. O nosso presidente é bem recebido por onde passa. Vocês estão vendo aí, pessoal? Em seguida, pessoal, vou soltar para vocês aí. Agora à noite, agora há pouco, nosso presidente Bolsonaro, na igreja evangélica aí, como ele foi recebido pelo pessoal por onde passa. No final do vídeo aí, vocês vão ver aí o terceiro vídeo. Nosso presidente Bolsonaro aí sendo bem recebido na igreja evangélica, no Pará. Essa é a força do nosso presidente. Pessoal, deixa aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo aí do dia hoje do nosso presidente. Sexta-feira, né, pessoal? Sextou. Lindo de se ver, pessoal. Essas imagens são nosso presidente que ele por onde passa. É, pessoal, essa é a pesquisa verdadeira, pesquisa data povo, né? Pesquisa verdadeira. Aí é nosso presidente, pessoal, com o ele vai subir na moto. Delegado Éder Mauro, grande deputado estadual. Nosso deputado aí é Éder Mauro, aí com a bandeira do Brasil pelas lindas ruas de Belém.
o homem aí, olha o homem aí. Olha o homem aí. Chefe, os organizadores daqui da motocicleta, chefe. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá, Renato. Aí, presidente. É um, dois. Cara, eu acho que não saiu, que atendeu. Pega lá, pega lá. Presente aí. Pode trazer, ó, Renato. Vem cá, vem cá. Me dá o celular já pronto pra tirar. Presidente, é o organizador que quer entregar pro senhor aqui, mano. Uma coisa aqui, ó, presidente. Isso aqui faz parte da Assembleia de Deus, ó. Camisa da Assembleia de Deus de 111 anos. Tá? Na Assembleia de Deus, fazer aquela. Aí, ó. Beleza. Vai lá com a esposa. Deus abençoe, viu? Muito obrigado por tudo. Estão vendo o momento aí do nosso presidente Bolsonaro. Está saindo aí na. Chegando na igreja aí, multidão de gente aí. O pastor Josué Mendson, o presidente da igreja do Evangelho Quadrangular. Vamos recebê-lo com carinho. Pelo senhor, lá na presidência da República, por sua esposa que é uma crente pentecostal, falei isso aqui ontem, nossa irmã, eu aqui vou fazer um convite público aqui, passe para ela, nós vamos ter um evento de mulheres aqui, com mais mulheres do que temos aqui hoje, brevemente, acho que é o mês que vem, se não me engano, ou é em agosto, está convidada a Michele, para estar conosco, quem convida a Michele aí? Pois bem, meus amigos, eu sei que o nosso presidente tem ainda um compromisso, já está quase na hora de chegar no compromisso, e nós vamos ouvir uma saudação do presidente da República Federativa do Brasil, Jair Bolsonaro! Prezado pastor Benson, meu velho colega de Câmara dos Deputados, ficamos 16 anos juntos, então nos conhecemos muito bem. Você comparou